ai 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 lá vamos nós novamente. Eu sei que para você que tá assistindo aí ultimamente o canal ele tem sido muito mais de novidades a gente tem falado aí de reworks e agora vai falar dos mudanças a caminho mas calma que nem eu falei vamos com calma Estamos trabalhando tá sendo complicado eu Tô vindo aqui uma vez a cada dois dias mais ou menos para conversar com vocês sobre é o meu público mas já já a gente volta à normalidade volta com a e tetra, vamos com calma. O vídeo de hoje ele vai falar sobre mudanças que estão a caminho. Muitas polêmicas na realidade também. Porque toda vez que eu vejo um... uma caixa de texto gigantesca assim de mudanças, eu fico com muita vontade de discutir um pouco sobre o que faz os campeões pararem ali. Então a gente vai dar muito contexto, contar algumas histórias no vídeo de hoje. E aí, pessoal, aqui é o que como eu falei, estamos aos poucos, isso já faz algum tempo, voltando com os vídeos. Para quem não sabe, eu estou com Três atribuições agora. Eu tenho as atribuições na Peneira do CNB. Tenho as atribuições da Só Agradece, Time de Ride Rift. E tenho minhas atribuições também no Combo Podcast. Inclusive, eu vou deixar o link na descrição. Não é o do meu podcast, é o do Combo Podcast, que é o primeiro link na descrição. Que a gente teve a honrada presença do Takeshi, o capitão, que fez aí os. 28 dele fez 28 anos durante a live. Então. Tem um vídeo lá, vocês podem conferir ele conta bastante história legal. Mas enfim, não só não é por mal que eu estou focado aí em outras coisas, entendo isso. Enfim. Sobre as mudanças, uh, a gente tem algumas que merecem mais conversa, outras que merecem menos. De sistemas, a gente tem uma mudança. Algumas eu já falei em outros vídeos. Eu vou passar, eu vi num, num, num feedback do outro vídeo, que é pra eu dar zoom para as pessoas lerem melhor na tela. Então tá aí. Esse dead nome plate aqui, que é a coração de fundo. É, na verdade é 40 para 45, tá? Eles corrigiram depois, embaixo no post. E assim, a nova couraça do defunto, ela não pegou. Não foi um, não foi um, um item que os champions gostaram de usar. E essa nova couraça, por ela ter um, um efeito que é o mesmo, mas que é mais enfoque nesse bagulho de você ganhar move speed e poder usar o dano, e menos os status base ou só de você conseguir... A move speed de um nível mais elevado e valores maiores. Não agradou tanto. Por isso eles estão aumentando a parte de resistência dela. O que para mim não muda muita coisa. Que na verdade é 40-45. 5 de arma não é muito para 10 main Plate. É um item que quase sempre é feito como primeiro item de build, por quem faz. Mas os campeões que fazem o item agora estão fazendo outras coisas. O Dita tá fazendo mais AP, o Recarido está fazendo mais dano. Então o é um item que acaba não encaixando tanto na maioria dos campeões. Um ou outro ainda pode fazer, mas é, é a vida. Então esse eu não acho que muda tanta coisa. A gente vai falar primeiro dos reworks. Sobre os reworks. Todos os reworks, é, o da Lili eu já falei num vídeo. O da Irelia eu também já falei num vídeo. Então esses dois aqui eu já matei em outros vídeos. Se você procurar aqui no canal são os dois vídeos mais recentes antes desse. Do mundo do TK a gente vai conversar agora. Inclusive eu nem tinha puxado estatística do mundo do TK. Eu vou puxar aqui pra gente ter um referencial antes de a gente falar das mudanças. E se você, sei lá... Pode ser que você esteja vivendo longe do League of Legends agora, mas o Dr Mundo ele recebeu um total rework, é o VGU, né? É, inclusive nas habilidades. Enquanto o TK, que é o Tom Kent, recebeu um mini rework. O que mudou para o Mundo foi, como eu falei, tudo. Já o TK muito pouco. O Mundo ele está sendo mais jogado no top, mesmo assim está com uma taxa de vitória relativamente baixa. Lógico que tem a curva de aprendizado. As pessoas estão Realmente entendendo, já joguei de mundo, achei bem forte. Então o pessoal tá entendendo o Dr. Mundo, mas eu achei um bom rework. No caso do TK, esse eu acho que é o que tá mais uh, fora do esperado. O TK suporte, ele é o pior tempo do jogo no momento. No entanto, e aí talvez é a parte mais interessante: o TK Top, apesar da taxa de vitória, é o que eu acho que tem mais potencial. Principalmente pela build de manobra do Raio Congelado. Eu ainda acho que isso aqui vai subir, tá? Esse aqui eu acho que vai subir. O de suporte, eu vejo que nem tanto, porque eu acho que o rework que eles deram nele tirou ele dessa posição. Principalmente porque você quer upar o W segundo, né? Acho que esse é o grande X da questão. O TK, hoje em dia, ele é um campeão que precisa de muito nível nas habilidades. O W dele é aumentar o alcance e tudo. Então por isso que eu acredito que ele tem mais possibilidades de jogado no top do que no suporte. Mas enfim, vamos ver as mudanças que eles têm em proposta. Essas aqui são as mudanças do mundo. Então eles querem aumentar um pouquinho mais a velocidade de ataque do mundo. Mas o ataque speed dele, o nível 1, né? O ataque speed rate dele ainda é o mesmo. Isso aqui ajuda bastante o mundo na selva. E ajuda também em geral no game. Bem pouquinho, mas ajuda. A regeneração passiva dele de 2% para 1 a 2% de escala no nível. E o coral da passiva de 60 para 15, não 45 para 15. Ou seja, aumentaram um pouco a velocidade de ataque do mundo, mas nerfaram tanto quanto ele regenera de vida com a passiva. Como a passiva dele de tankar os controles de grupo. Então, isso aqui está meio, meio chato pro mundo, são nefes, né? Vai ter buff mais na frente, vamos ver. O cap dos monstros agora, do que dele, antes era 300 a 500, 350 a 500. Então ele ganhou bastante dano nos monstros, ganhou 50 de dano no nível 1. E o quanto que ele refunda nos monstros agora é 100%. Então, isso aqui com certeza são mudanças muito focadas no mundo da selva. Mas como a gente viu, o mundo lane não está tão bom assim para poder se esquecer. Mas principalmente o mundo da selva vai ter um clear muito mais interessante, com mais velocidade de ataque, e com mais dano e mais vida que volta no quê E o E teve o bônus de dano aumentado nos monstros em 60%. E agora ele sempre é, joga os monstros pequenos imediatamente. Então, só mudanças positivas para o mundo jungle. O mundo jungle, as mudanças negativas aqui da passiva e da Health Regen são bem menos impactantes. Eu acredito que aí as pessoas realmente vão entender um pouco mais do mundo Jungle, vão testar mais o mundo Jungle daqui em diante. É bem interessante. Mais mudanças pequenas para o mundo lane, na verdade são nerfs para o mundo lane em sua grande maioria. Já no caso do TK, mudanças bem mais significativas. Para começar, o Kent, ele vai ter agora não só 2,5% do HP máximo dele na passiva, mas um valor fixo de 12 a 60, mais 2,5% por cento do bônus HP dele. Ou seja, provavelmente isso aqui em grande parte do jogo vai ser pior para o TK, mas abre um pouco a variedade de builds dele que não vão focar apenas em HP, se Deus quiser. Mas se eu não fiz a conta, provavelmente isso aqui é um nerf, tá? Porque bônus HP para quem não entende a diferença, mais HP é o total de vida dele. Bônus é o quanto de HP que ele ganha de coisas extras, sem contar o HP base. Então, antes ele escalava com toda a vida dele. Agora 2,5% toda a vida. Agora é só 2,5%, mas tem um valor base. Tem que fazer a conta para saber se isso aqui vai aumentar ou não. O Q também vai dar, causar o dano agora do gosto adquirido, que é a passiva dele, que é esse, esse dano. O Q dele antes curava de 6% a 10%. Agora cura 10% da vida perdida dele. Agora cura de 15% a 35%, mais 4 a 6%, a 6 da vida perdida. Então também tem um valor base. Eu acredito que isso aqui são nefes no começo de jogo dele. Eu acho que o early game do TK, tanto com essa mudança do Q como na mudança da passiva, é afetado. Mas com o tempo deve compensar pelo HP dele. Né? Isso do W, eu vou até olhar aqui porque eu suspeitei que estava bugado. Eu suspeitei que estava bugado quando eu joguei de TK. Eu achei muito estranho a relação do TK com a aceleração de habilidade. Porque, para quem não sabe, o W dele atualmente era o antigo R dele, que ele pula debaixo da água. Então, ele pula nas águas, dando um channel de 1,35 segundos. E quando ele completar, ele pula, emergindo. E está escrito: Se ele emergir, ele causa dano mágico para os inimigos, da cup e estuna. Se acertar pelo menos um inimigo, campeão inimigo, 30% do cooldown e a, o custo de mana são refundados. Então, o que acontece? Na realidade, o que não está não escrito em nenhum lugar aqui. É esse detalhe que foi colocado aqui, ó. Que antes o cooldown fixo do W, o refund não estava escalando para baixo com a aceleração de habilidade. O que significa isso? Que antes, é... vamos supor que a skill no nível 1, isso é um pouco difícil de explicar, então eu vou tentar da melhor forma possível. A skill nível 1, ela tinha, vamos pro nível 2, que é mais fácil. Tinha 20 segundos de cooldown, tá? Então, quando você comprava aceleração de habilidade, esse cooldown vai diminuir. Mas os 30% ele estava considerando dos 20% e não do valor diminuído. Então é como se o TK roubasse no cooldown do W. Porque ele comprava aceleração de habilidade, diminuía o cooldown do W dele, mas ele continuava reestruturando 30% do cooldown dele baseado no valor inicial. Então ele ganhava duas vezes mais bônus de aceleração de habilidade do W. Ele pegava o cooldown da skill antiga, sem aceleração de habilidade. Então ele ganhava duas vezes, né? Ele não, o, o certo é que o 30% do cooldown seja do cooldown novo, reduzido, para ser uma coisa balanceada. Então o TK estava bugado nesse sentido. Mas eles apontaram um refund em 10% para meio que compensar isso. O shield do R dele era 300 a, 300 a 600 mais 100% do AP, agora é 400 a 600 mais 100% do AP. E o self-slow que ele se dá com os aliados, antes era 40, 25, 10, agora é 30, 20, 10%. O que eu acho do TK atualmente? Eu acho que isso não precisava de acontecer, tá, guys? Eu não sei se é porque alguém descobriu alguma build, mas o do mundo eu até entendo, pro mundo jungle. Mas essa mudança aqui, ela não precisava acontecer. E ela é uma mudança que principalmente ajuda o TK suporte, tá, guys? Não entendam errado. Porque o TK suporte, ele vai ter muito menos item. Então esses valores base aqui, tanto 12, 60, 15, 35, tanto pro TK suporte ter menos item, como pro TK suporte ter menos level. Acabam ajudando ele no, no começo da partida e no meio da partida. Mas ainda assim eu acho que o TK que foi um bom rework. Só falta balancear, que é o que eles estão tentando fazer. É muita coisa hoje, então eu tô indo com a maior calma possível, mas dos reworks a gente já matou. Da Lili da Irelia, eu já falei em outros vídeos. Agora, vamos seguir a lista aqui para os nafs. O nef mais polêmico do pet, é um, e inclusive eu acho que eles vão voltar atrás. Se eles não voltarem atrás aqui, eles vão estar tá comprando uma briga com todo mundo que joga de Akali. Mas a Akali vai tomar mais um nerf. É o drama da Akali desde que ela foi lançada na League of Legends de ser nerfada, bufada, nerfada, bufada, nerfada, bufada. Depois teve rework e a mesma coisa, nerfada, bufada, nerfada, bufada. O grande problema da Akali sempre foi a ideia do kit dela. Principalmente essa nova Akali que teve que mudar bastante. Depois que eles viram que a Smoke deixando ele na torre não era uma boa ideia. Então pros meia Akali, agora a nova mudança que o Q dela não pode mais ser castado durante o é. O dano, R do, do, o dano mínimo do R diminuiu. E o dano máximo do R diminuiu. Então, para começo de conversa, só diminuir o dano do R. Você já tá nerfando. mas você precisa ligar o ar-condicionado, porque tá muito quente aqui com essa roupa. Eu juro por Deus, eu tô sentindo calor. Eu tô ligando o ar-condicionado nos 21 aqui, ó. Porque tá muito calor colocar essa blusa, preta de regata. Mas, primeiro, só de aumentar o, o dano. Em... Só diminuir o dano, perdão. Em qualquer valor, já é muito complicado. Porque se você olha a Kali como campeão, você vai ver que a Kali, no top, ela é o terceiro pior campeão do jogo em taxa de vitória. Porém, o sexto mais picado. E no mid, ela é o terceiro. Ah, não. Ali era quarto, né? No mid ela é o terceiro campeão mais fraco. E no top, ela é o quarto campeão mais fraco, né? Porque conta 55 também. Ela é o sexto mais picado do top e o quarto mais picado do mid. Então a gente tem um problema aqui, né? Porque se a Kali é tão picada, tão forte, mas não consegue ganhar, claramente o campeão ele não está balanceado. E se você pegar esse campeão, que está tão fraco em solo kill, e tirar dano do R dele, você só vai diminuir ainda mais essa taxa de vitória dela. Ela vai ser o pior campeão do jogo. Mas essa mudança claramente é focada no competitivo, onde a Akali é um pique muito, muito forte. Mas tem mais. Talvez essa mudança aqui ela não mexa muito comigo. Mas a mudança que mais mexe é essa. O que não pode mais ser castado durante o E. Então, eu vou tentar achar aqui um, um, um clipe para entender, mostrar para vocês o que significa o, o que mais é. Eu vou ver se eu acho rápido. Mas assim. É um dos combos mais importantes da Akali, tá? Eu vou ver se eu acho no meio desse vídeo aqui, aleatoriamente, para mostrar pra vocês. Isso aqui é do Wicked, né? Vou ver se vai, se vai ter o que mais é. Vocês vão entender o porquê que esse, esse, esse combo era super importante. Ah, deve ter aqui, ó. Deve ser esse aqui. É um dos primeiros combos da Akali, um dos mais básicos, tá? Eu acho que ele. Eu não sei se ele vai ter, se vai ter que ser É o. É o E depois com o Q no meio. O robô jogando no jogo da pin, fazendo várias vezes? Sim, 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 sim. Aqui vai ter com certeza. Ó, oh, vai ter aqui com certeza. Não, porque ele não fez, ele tá fazendo mais básico, mas com certeza ele vai puxar aqui. Mas resumindo, antigamente a cara podia dar o Q no meio do E. Qual que é a graça de fazer isso? Como a cara está se movimentando durante o E, ela já vai trocar o Q com a passiva. Então esse aqui é o, o charme do que mais é. Porque ela precisa de sair do círculo para trocar a passiva. Então assim, essa é uma mecânica que parece ser boba, mas que em muitas situações isso vai gerar um, um, uma profundidade estratégica muito interessante. Eu não achei aqui o replay no replay para mostrar para vocês. É, possivelmente que o, o Wicked ele vai mostrar isso. Ah, aqui deve ter. Olha, ó. Ó, vai dar é e, e, Q. Daqui vai ter com certeza. Ó. Ele conseguiu dar o, o que durante o E. Eu não sei se vocês conseguiram ver, porque é bem sutil. Ó. Mas ele caça durante o E dele. Ele não tem que esperar parar para fazer isso. Inclusive, isso abre uma série de combos da própria Kali. Outros combos, não só esses que vocês estão vendo aqui, porque o ba é, é, tipo, é um bagulho que ajuda ela, aqui ele vai dar auto ataque, mas é um bagulho que ajuda ela em outros combos, entendeu? Enfim, isso aqui é péssimo. Toda vez que você tira qualquer profundidade do jogo, unidade estratégica, só para nerfar o campeão competitivamente, já é muito ruim. Dá pra fazer o E na ida quando na volta, sim, sim, sim. É bem... E não é tão fácil não, tá? Só quem realmente é bom de Akali... Assim, não é tão difícil também. Mas você tem que ser bom de Akali para fazer. Não é qualquer principiante. Então, tipo, isso aí é uma, um tipo de coisa que a pessoa deveria ser recompensada por treinar o champion. Deveria existir lá para ser uma mecânica para você aprender. A Riot está de parabéns em não conseguir ouvir a player base, nesse sentido. Não faz nenhum sentido. Eu espero que eles continuem com a mudança do dano do R. Mas não passe essa do Q. Porque não faz nenhum sentido. A Karma, que possivelmente é um dos campeões mais fortes, não o campeão mais forte do jogo competitivamente, perdeu 3 de AD. Isso aqui é muito focado na competitivo também. E principalmente na Karma Lane. Na Karma Lane, é solo lane. E mais especificamente na Karma Top. A Karma atualmente é um quadra Flex poderoso. Na verdade, ela é um Double Flex, mais do que um quadra Flex, mas ainda assim triple, para ser bem sincero. Top mid e principalmente suporte, embora dê pra jogar de Karma AD. Mas o caso da Karma é que existem builds e existem situações onde a Karma ganha muito. Lá em Phase, ela ganha muito pelo dano dela, ela ser um campeão de alto alcance, e pelo RQ dela tirar de 30 a 40% da vida de qualquer campeão no nível 1. E no Late Game, um RE dela é sinceramente o fim do jogo. Dependendo de como ela castar o RE numa fight 5v5, ela ganha a fight sozinha principalmente com a nova itemiza... as novas temizações que a Karma tem. Isso aqui não vai tirar a Karma do competitivo de jeito nenhum. Três de dano. O Mausahara e o Ziggs, eles são um... dois que estão recebendo mudanças baseadas na mesma coisa. Eu vou puxar aqui para vocês. No patch 11.3, que foi o último antes desse, a gente teve um buff nos três itens de magos. A Liandry, a Tempestade de Luden e o Everfrost, que é o Gelinho. Todos eles tiveram o custo de combinar reduzido em 200 de ouro. Pessoal, esse 200 de ouro ele equivale a mais ou menos de 30 segundos a 1 minuto e meio. Então vai aí 1 um minuto de farm que você vai ter que ter numa lane para poder é, conseguir essa diferença de ouro. Então supostamente esses campeões que usam o Leandre, que usam os itens de mago, todos os magos foram bufados em um minuto no jogo deles. O jogo deles acelerou um minuto. Por quê? Porque eles não vão precisar desses 200 de gold pra fechar o item deles. Alguns campeões já estavam fortes. O Ziggs é um desses campeões e o Malzahar também. Então eles foram ainda mais bufados por esse 1 um minuto, fazendo com que o spike deles chegasse antes. No caso do Malzahar, ele perdeu agora, em compensação, 27 de vida e 10 de, AD, de AP ratio. Esse nerf não faz nenhum sentido, guys. Esse nerf ele é tipo... Eu não sei por que, que eles estão dando esse nerf em específico quem tiver nos comentários me fala, mas assim comparado com a razão pela qual eles estão nerfando o champion, isso aqui não faz nenhum sentido. E nem mexe no problema. Já o do Ziggs faz porque a partir do momento que você reduz a mana dele em 60, você reduz a condição dele e você meio que balanceia as coisas. Porque Com menos mana, ele não vai conseguir puxar tanto, não vai conseguir ficar tanto tempo na lane, vai ter que dar recall. Então meio que você mexe onde tem que mexer, sacou? Então isso aqui é muito mais para mexer no enredo dele e o nerf sim do Ziggs é muito mais compensatório nessa ideia de acelerar o jogo dele. Mas eu acho que tanto o Ziggs quanto o Malzahar continuam bem fortes nesse momento. Principalmente os Ziggs, principalmente o Ziggs AD. O Ziggs AD, no caso, o Ziggs que joga de atirador. O Nocturne ele é um campeão bem interessante. Eu não tinha separado uma aba dele aqui, eu vou até separar. Porque ele é um dos campeões que a Riot esperou ver o que ia acontecer. Porque, de novo, teve mudança no quebra-passo. Então o quebra-passo ele perdeu o dash. O Nocturne ele. Simplesmente não ligou para a falta de perda do dash e, na verdade, acabou ganhando mais dano no brush dele e continuou fazendo exatamente a mesma build. Então, a taxa de vitória dele, na realidade, em algumas roles, aumentou ao invés de diminuir. O que é, no mínimo, curioso, né? Ele agora é o melhor campeão do top, é o segundo melhor campeão do meio. Em todas as roles aumentou, ele é o terceiro campeão da jungle. Então, se pá o quebra passo dele, é mais forte. O knock de quebra passo novo é mais forte. E o nerf do Nock é que a passiva agora é 50% eficiente em Minions. Isso aqui diminui bastante a capacidade do Nock de lanear, mas em geral não muda absolutamente nada do que o Nock é capaz de fazer uma partida. E. É... Também, né? Atrapalha bastante. Não atrapalha em nada o Nock jungle. Então o Nock continua sendo um dos campeões mais fortes do jogo, de todas as formas. Lembrando que ele pode fazer isso porque ele, o Nocturne nunca precisou do Dash. O Dash ajudava ele a ignorar o flash do cara. Mas ele já vai usar o quebra-passos novo, que é como se fosse uma Tiamat, sem assim que ele grudar no cara. Acho que o Nokia vai continuar forte. Talvez até o norte seja nerfado mais, porque essas mudanças aqui elas não estão fechadas. Então eu acredito que eles podem nerfar mais o Nokia até o dia do patch, semana que vem. O Chaco, esse é um caso completamente em taxa de vitória. Inclusive, se o Nocturne ele é o terceiro da jungle, vamos ver se eu vou acertar. O Cartus é o primeiro em taxa de vitória e o Chaco é o segundo. Na mosca, ó. Cartes é o primeiro idade é de vitória, o Chaco é o segundo. E o Nokia é o terceiro. O Chaco ele voltou com tudo depois das mudanças que ele recebeu há um tempo atrás aí. E também porque ele é um dos campeões que mais ama o quebra-passos. Ele ama, ama o um novo quebra-passos. Exatamente por quê? Porque o quebra-passos atual ele causa mais lentidão. Ele não tem o dash, mas ele dá essa lentidão extra. Então isso ajuda muito o Chaco a continuar no adversário. É tudo que o Chaco mais queria na vida dele, ele é continuar correndo atrás de alguém, causando também bastante dano. Então. Completou o kit dele de uma forma muito mais interessante. Tanto que a taxa de vitória subiu bastante. Já que já estava com uma taxa de vitória alta, porque ele tem builds híbridas. A build, a build AP estava tendo muito sucesso. Mas essa build de novo, quebra-passos, é a build decisivamente mais forte do momento. Então, ele perdeu 27 de HP e 5 de move speed. E não, isso não muda absolutamente nada. O vai continua com uma taxa de vitória alta. Para fechar, o Shinzal tem aparecido também aí bastante no competitivo na solo queue teve dois segundos aumentados no W que é isso que o Giliba primeiro. Isso aqui também não é irrelevante, é mas também não é tão relevante. Então a gente tem de nerfs, o nerf da Akali que é bem relevante, o nerf da Karma que é relativamente relevante, e o resto são nerfs bem menos relevantes, mas você vai sentir, mas é bem pouca coisa. Para fechar o vídeo, a gente tem os buffs. Fechar entre aspas, porque tem bastante coisa pra gente falar. Primeiro, buff no Darius, já que a Riot não quer que o Darius fique fraco. Nenhum pet aparentemente, o Darius vai receber Aumento do dano da passiva em 10 a 25, dependendo do level dele. E o E dele tem o um cordal reduzido de 26 a 18, 24 a 14. Perguntar, ah, jogo? por que, que eles bufam o Darius? É simples, meu querido. O quebra-passo era o melhor item do Darius. E claramente a taxa de vitória dele vai descer sem o 10 do quebra-passo. Diferente aí do Nocturne, diferente do Chaco, o Darius ele é um colosso. E essa classe de campeões não possui mobilidade. Ele possui a lentidão, mas ele tem que chegar no alvo primeiro. Fazendo que ele seja dependente, feitiço de invocador. Ou de itens que ajudem ele, como o quebra-paz ajudava. Então, esse buff é um buff compensatório pelo Nef no quebra-passo. O Garen, similar, mas é um buff de 10% de move speed no Q. Isso aqui é completamente irrelevante. O do Darius é um buff relevante, tá? É mais dano no passiva dele, que é aumentando a AD dele. E o é dele vai fazer ele poder fazer mais jogadas no game. Mas o do Garen é completamente irrelevante. 10% de move speed. no Depois ainda. Aconteceu o pau quê? Meio, meio estranho isso aqui, né? Meio, meio ruim, né? O Graves é o último buff dele, tá? Esse é o último buff que o Graves vai ter Antes dele dominar o meta Eu estou avisando Ele ganhou dois já AD fala, nossa, é pouco, Diogo Vai vendo Esse é o último buff no Graves Antes dele dominar o meta Mais um buff É uma mudança em item pra ele O Graves vai ser um champion Extremamente potente na sel. Porque ele vem sendo buffado Patch após patch Especialmente se os campeões é, da selva que usam AP saírem do meta. Uma das razões que o, que, o, que o Graves não aparece tanto é que a passiva dele só dá armadura. Quem não sabe, né? A razão pela qual o, o, o Graves é jogado competitivamente foi muito jogado competitivamente. Né? E a razão pela qual o Graves ele é tão forte na selva é por causa da passiva do E dele. Que hoje em dia ela dá apenas armadura. Mas se você vier aqui embaixo, ó. Você vai ver que antigamente a passiva dele, ó. Quer ver? É... Tô procurando para já mostrar pra vocês. Aqui. No, na Season 7, a passiva dele também entregava resistência mágica. O que fazia ele ter uma matchup interessante contra o campeão de dano mágico. Mas por três seasons já, a passiva dele entrega apenas armadura. É muita armadura, mas é apenas armadura. O que diminui a possibilidade dele jogar as matchups de campeão de dano mágico. Como o Meta tá dominado por dano mágico, a gente não vê tanto Graves, já que essa habilidade, ela praticamente não tem essa validade contra campeões de dano mágico. Então, para mim, o Graves é... Se o Meta muda, se o item dele é bufado e ele receber mais um buff, ele sai do controle. Agora, um assunto interessante. Illaoi. A Illaoi, ela foi um dos campeões... O Ilaui, né? Como o pessoal gosta de falar. Não fala Ilaui, Fala Illaoi. Ah. A Illaoi, ou ela recebeu um buff de move speed, que é um dos buffs mais fortes que o League of Legends tem. No caso... 5 de Move Speed no Chaco eu acho meio irrelevante, porque ele vai chegar em você de qualquer forma. Agora, 10 de Move Speed para é bem relevante Essa aqui é uma lista que eu vou deixar aí no vídeo, na descrição, que tem a Move Speed de todos os campeões tabelada, né? Como você pode ver, a grande maioria dos campeões tá aí entre 340 e 335 de Move Speed. E os campeões mais lentos, que é por exemplo a Helka passiva, o Kled desmontado e a Jana, que ela compensa com a move speed da passiva dela. E geralmente os mais lentos de todos são os carries, principalmente os magos ou os carries imóveis. Isso meio que. É... compensa, né? E teoricamente a Eláoya agora, ela tá nesse bolo de campeões aqui, como os Colossos, como o Darius, tem o Garen, que não é Colosso, mas tá aqui. Ela do nada, ela vai para uma das classes de maior velocidade de movimento do jogo que tá aqui, são poucos campeões que têm essa velocidade de movimento 350, bem poucos mesmo. E fala assim, ah Diogo, isso não dá diferença. Cara, isso dá diferença, isso dá muita diferença. Agora, no caso, da é que assim, esses 10 de move speed, se fosse dado para muitos dos campeões aqui, por exemplo, se você dá 10 de move speed para o Darius, a diferença é brutal, é um negócio assim que não faz nenhum sentido, que ele também dê 340. Para a oi, é bom demais, é, tipo, é muito, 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 muito bom. Para pra pensar, a Move Speed é bom sempre, porque ela vai sempre andar no mapa, vai andar na lane, então você tá ganhando tempo pro champion. Especificamente para a oi não é tão incrível, porque o padrão de play da Eloy é puxar a alma do cara e ficar batendo na alma parado. Então assim, eu vejo o valor na Move Speed, porque ela pode se reposicionar para puxar a alma do cara, mas ao mesmo tempo, eu não acho que é o fim do mundo, que é tipo, "Oh, meu Deus, o buff do fim do mundo". É um buff muito grande, mas ela não tem no kit dela essa necessidade de movimentar. Então, sei lá. É estranho. Mas é bom. Muitas vezes que. Muita coisa na vida que você fala. É estranho, mas é bom, né? É. Então, fico feliz que eu gosto de jogar de Laue. O Iven. O Iven aí é sendo é um, um dos campeões que foram mais afetados. Não, não você. O outro campeão da selva. Cadê? Aqui. Um dos campeões mais afetados por mudança de item. Ele é super ultra sensível a item. O Nestor e o pegaram ele, embora ele tenha uma build sensacional hoje em dia. Traz vitória é muito baixa. E a Riot, como sempre, buffa o Ivern. E depois nerf o Ivern. E buffa o Ivern. E nerf o Ivern. Tá. Não é 20 de shield no final do jogo não é como se fosse fazer ele sair de controle. Um caso interessante é o da Rek'Sai. A Rek'Sai vai ganhar dano no que? Unboard, ou seja, quando você está fora da terra. De 20 a 40, vai ser de 21 a 45%. E o dano debaixo da terra vai aumentar em 20 no final do jogo. O buff é um pouco significativo porque não é um de dano. Na verdade são três porque ela roda três vezes. Mas assim, a Riot tem medo da Illaoi. Da Illaoi não, da Rek'Sai, perdão. Mas muito medo da Rek'Sai. Mas muito medo da Rek'Sai. A taxa de vitória da Rek'Sai subiu em alguns pets quando as pessoas descobriram que a Garra do Espreitador era um excelente item para a Rek'Sai de todas as formas. E tem este que foi nerfado. Então eu entendo que o buff ele vem de um momento compensatório pra ela, sabe? Eu acho que a ideia é essa. De ter nerfado um item core dela, que é necessariamente o melhor item que o campeão pode fazer. A utilidade da Rek'Sai com esse item é porque ela consegue debaixo da terra pular no cara. Ela consegue debaixo da terra usar a garra pra grudar no cara e usar todo o combo dela assim que ela subir. Então é um bom item para Rek'Sai. Grande problema da Rek'Sai é que ela é um champion que é completamente oposto ao que o meta da Jungle. De uns anos para cá tem proposto. né? É um meta que é muito mais baseado em fama, É um meta que é muito mais baseado em uma jungle com cadência. E não uma jungle de gank sem parar. Que é o que a Rek'Sai quer. Já que chega no final do jogo. O champion vira literalmente um bot. Vocês podem ver aqui que a taxa de vitória dela. Com, com, em jogos de 0 a 25 minutos é 50%. A taxa de vitória dela em jogos com acima de 40 minutos é 47%. Então. Acho que isso aqui é uma boa mudança. Para compensar o que a Rek'Sai vai ficar sem a garra de Mas ainda assim. Muito pequena. Serafine, o dano do Q dela era 55 a 115, mais 40% do AP. Agora é 60, a 120, mais 45, 65% de AP. Ok. A gente não vê mais Serafine praticamente nos jogos, nem Serafine é, AP Carry, nem Serafine MID, nem Serafine Suporte. Então, bufar o dano dela afeta todas as roles e é algo positivo. Não vai deixar ela fora de controle. Custo de mana do Terric, do Q dele, 70, a 90, 65, 85. E o custo do E dele, de 60, a 40. Essa é uma mudança. Bem interessante no um campeão que merece atenção. Porque assim, o Terry é um campeão que depende do meta, tá? Ele depende do meta pra ser quem vai estar do lado dele e ele depende do meta de como uma fight vai ser. Teoricamente, o meta atual é um meta muito bom pro Terry. Tanto que a taxa dele não é baixa. Embora não seja muito popular, porque é um campeão meio único. Porque todo meta que tem all-in, que tem essa ideia de você. Todos os campeões darem um, um, um engage maluco no, no time adversário e lutarem até o fim com campeões como Nocturne, com campeões como o próprio Rumble, a do Terek tem muito valor. Ela só não é boa em contra Poke e contra a luta parcelada, porque fazendo ele ter a cura acaba não sendo bom. Então, é, pro Terek, qual que era o grande dilema? Ele quer fazer essa build de suporte que tá vendo na tela de vocês, mas ele tem uma dependência muito grande de mana. Então, muita gente que joga de que tá ligado que você, no começo do jogo, compra um catalisador, compra uma gota, que é a lágrima da deusa, para tentar dar uma segurada na mana e, e, e ser relevante. Então, essa redução de custo de mana do queido do é, é a tentativa de desvincular o Terek, de tirar esses itens dele. Inclusive, você pode ver isso aqui, ó. Olha só. Senhor Joker, você tá viajando? Não. É porque ali no PGG ele acaba ignorando algumas coisas, né? Mas se você pegar o, o jogo completo, os jogos de profissionais, você vai sempre ver isso, ó. Tá vendo? Lágrima da Deusa, Lágrima da Deusa. Esse aqui ele acabou não fazendo, ou fez e vendeu. Às vezes acontece isso. Lágrima da Deusa, Lágrima da Deusa. É mais comum a Lágrima hoje em dia, porque o atualizador não tá um item tão hype. Lágrima da Deusa, muito comum. Tem gente que tá testando ele sem também, a gente pode ver aqui tem jogos que ele tá sem a lágrima da deusa aqui, como vocês podem ver. Mas essa seria a build é meio que ideal para ele, sem ter essa lágrima da deusa ou é... ou o um catalisador. Ah, mas dá para compensar com coração congelado e Momó. sim, sim, mas é tá atrelado a uma build só. A Riot quer tirar ele dessa atrela... desatrelar dele de uma build. De todo todo mundo que eu li aqui, cara, acho que as mudanças mais relevantes é o Neff na Kali, de fato. E esse buff no Terry que eu acho que é muito relevante. Eu acho que ele é um campeão que pode estar voltando para o Meta. E com isso, encerramos o vídeo de hoje. Um beijo, um abraço a todo mundo que me acompanhou. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se você estiver curtindo, deixe seu like, se inscreva no canal, que os inscritos estão meio parados. Então, se você puder se inscrever, você ajuda o canal e sempre tem vídeo novo aqui. Não é todo dia, como já foi, mas a gente está voltando a ter uma frequência mais nice. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou e até a próxima.